arrumou bem, chute dele, canhota! Gol! Frente pro gol, Patrick abriu, Lohan bateu! Olha o Lohan, vai passar na velocidade o Fabrício, no pé do Patrick, já se livrou de mais um, bola do Lohan, vem Flamengo, Lohan de canhoto, balaço, ela sobe e vai embora pela linha de fundo, chega com perigo o Flamengo, aí de novo lança, quase, Almir faz o toque no meio, Lohan tem espaço, pode bater pro gol! Jonathan salva o Cruzeiro! Botafogo, Michael, levantamento, primeira trave, desviou de cabeça e a bola tocou no travessão. Vamos acompanhar esse lance aí primeiro. Gabriel Silva tocou no Lohan, ajeitou, bateu! A defesa do... Fabrício levou vantagem, Lohan vai passar o Kleber, incansável Kleber. Mais à frente, chegou no Lohan, fez a rolada, veio um chute de fora, bloqueado.